Luiz. A Luiz. Fala seu nome pra ele. Kiki. Pessoa divertida, alegre, sou bem com quem faz bem pra mim, sou mal com quem faz mal pra mim e eu amo minha família. Qual é o seu sonho? Ah, bom, eu tenho muitos sonhos, né? Mas três deles são que eu seja feliz, que eu viaje para muitos lugares e que eu tenha, que eu seja uma pessoa na vida, né? Meu sonho é ser policial, uma professora e ajudar os animais. Ser uma pessoa divertida, alegre e mostrar meu melhor para todos. De ajudar todas as pessoas e todos os animais que moram na rua e ser uma bela advogada na vida. Eu espero uma vida legal, divertida, alegres, alguns momentos bons, alguns momentos vão ser ruins e etc. Eu sou uma estudante universitária, sou professora de dança e eu acho que é isso. Sonho, tenho um sonho de me formar, de a cada dia aprender e ser uma pessoa melhor, tanto com as minhas falhas quanto com as minhas vitórias, e meu sonho é crescer cada vez mais. É uma pergunta bem difícil, que eu espero para a vida poder conquistar todos os meus objetivos. Eu sou Rap MC. O meu sonho é fazer vários shows e ser conhecido. Ah, eu me defino um cara humilde, gosto de fazer bastante amizade, sou engraçado, gosto muito de esporte. Minha paixão é ser militar também, que é uma carreira que eu quero seguir para a vida toda, que é defender a minha pátria também. E eu busco pelos meus ideais, que é fazer o certo, sempre ajudar as pessoas o máximo possível, ter uma direção certa, um foco certo também, para seguir um caminho honesto. Tenho. Meu sonho é se tornar general paraquedista. Esse é meu sonho, meu grande objetivo, que eu vou conseguir um dia. Falando de mim? Isso. Eu não sei me definir, não. Oi? Eu não sei me definir, não. Meu sonho é ser médica. Só que se eu não conseguir formar em medicina, eu vou tentar formar em enfermagem. Riqueza. E prosperidade. Eu sou um morador de Itatiaia, estudante do CIEP, 488 aqui em Itatiaia, moro na Vila Esperança, bailarino, ator, jogador de rugby. Isso é uma pergunta que a resposta geralmente todo mundo é a mesma, né? Até ter uma boa estabilidade financeira, família também. Boa estabilidade financeira, emocional. Depois, trabalhar e ganhar meu dinheiro com aquilo que eu me formei, com aquilo que eu quis. Eu sou alguém muito sonhador, né? Eu sou amante das artes, amante da política. Amante da cidade, né? Eu digo que eu sonho com um país melhor, mas isso é muito amplo. Eu sonho comigo fazendo o que gosto e fazendo o que quero fazer e ainda mais podendo ajudar os outros a fazerem o que eles querem fazer também.
Eu acho que meu maior sonho é conseguir fazer com que outras pessoas sonhem também. Nossa, pra vida. Eu espero me formar daqui a 4 anos. Eu espero conseguir ajudar meus pais, minha família como um todo. E eu espero ainda mais como plano de vida, não ter uma vida estável, mas ter uma vida plena. Que eu saiba que eu estou gostando daquilo que eu estou fazendo. Que mesmo com qualquer dificuldade que apareça, eu esteja feliz fazendo aquilo que eu esteja fazendo. Não sei, eu sempre achei que eu fosse ser um artista, mas depois que eu comecei a trabalhar aqui, comecei a dar aula, não aqui, em outros lugares, quando meus lugares, eu vi que na verdade eu sou professor. Eu não sou nem um artista, nem outra coisa, eu sou professor. Ah, cara, um sonho assim específico eu não tenho. Tem muitas coisas que eu planejo, que eu quero realizar, mas um sonho assim específico não tenho. Ah, eu espero conseguir dar aula em mais lugares além daqui. Eu espero ter minha casa, conseguir me sustentar sozinho, ter uma vida bem longa com meu namorado, especificamente. E é isso. Não tem muita coisa assim que eu desejo. Eu gosto da surpresa. Difícil. Não sei. Acho que é usar a dança pra transformar a vida das pessoas. Acho que é isso. Ah, eu sou uma pessoa, vamos dizer, alegre, estudante e baladeiro. É isso. Mas meu sonho é ser um grande bailarino e viajar pra fora. Conhecer vários países, lugares diferentes e coisas novas. Esse é meu sonho. Que melhora, né? Daqui pra frente. Que seja melhor. É isso. Eu acho que eu não sei bem a resposta pra essa pergunta. Eu sei que dentro de mim tem tipo um artista, só não sei como eu vou colocar pra fora ainda. Eu quero trabalhar com cinema e ter uma escola de artes aqui na cidade mesmo. Eu sou jornalista, bailarina, apaixonada pela arte, uma garota de fé que acredita nos seus princípios e valores e que tá aí no mundo tentando fazer a diferença e ajudar o próximo. Alguns meses atrás eu tive uma experiência missionária com a Igreja Católica, então o meu sonho é esse, de fazer a diferença na vida do próximo, levar, né, a palavra de Deus e sempre que possível transformar a vida do outro, mas transformar a vida do outro não só no sentido de igreja, de uma religião, mas transformar a vida do outro para que ele seja melhor, para que ele se encontre, para que ele se conheça e assim possa ser melhor e mudar também a vida de outras pessoas, transformar sempre o outro. Então, uma pessoa que busca transformar o outro. Meu sonho é esse, que é transformar a vida do outro, ajudar que o outro possa se encontrar e ser melhor. Hoje eu espero alcançar novos voos, mas eu acho que é muito relativo o que eu espero da minha vida, porque hoje eu posso esperar isso e amanhã outra coisa. Então, hoje eu espero isso, alçar novos voos, né? Buscar os meus sonhos, me aprimorar naquilo que eu gosto. Eu sou alguém que está por aqui agora, filosófico, mas o vento, viajar eu acho que é a coisa mais bonita que o ser humano pode fazer, assim, na vida, conhecer pessoas, conhecer o mundo, conhecer cultura, culinária, eu acho que isso enriquece a gente, assim. Eu sou Lívia, sou professora de inglês. É isso. Eu tenho poucas aspirações, assim, sei lá, só um país muito melhor do que a gente vive, sabe? Uma cidade muito melhor.
ter uma vida mais... Não só eu, mas as pessoas que eu gosto terem uma vida mais tranquila financeiramente, ter mais... Saúde, né? Saúde mental, saúde física. Acho que é isso. O que dizer, porque na real, se eu fosse falar sobre isso mesmo, a gente ia ficar umas horas aí falando, né? Você sabe como é que eu sou, né? É isso, meu sonho é ter um país melhor, uma vida melhor pra todo mundo. É isso. Eu sou uma mulher guerreira, uma mulher que corre atrás dos sonhos. Um futuro melhor. Uma vida mais com dignidade. Eu sou uma metamorfose ambulante. Tenho princípios, tenho crenças, entendimentos de vida, bagagem, cicatrizes, mas eu seria insano de me definir. Eu sou o que sou. Espero ter paz, lucidez de raciocínio, colocar em prática projetos, não só visando o meu próprio umbigo, mas o bem comum. O meu sonho normalmente é um sonho de olho aberto. Sonho projetando, sonho existindo, sonho vivendo. Uma meditação ativa. Eu logo penso e projeto. Essa, ao meu ver, é a melhor forma de se sonhar. É, a gente se definir é meio complicado, né? Mas eu acho que eu sou, como todas as outras pessoas, uma coleção de defeitos e de qualidades. Só que eu me sinto diferente por ter sonhos diferentes. Então, eu acho que eu sou também a soma dos hobbies, das coisas que eu tenho como paixão, de gostar de plantas, de arte. E eu acho que isso tudo somado pode me definir como um artista, sabe? Eu me sinto hoje artista. Eu acho que, assim, a gente vai chegando num certo conhecimento de vida, realmente, né? Que o meu desejo é todos os dias serem dias tranquilos e produtivos. Mas um sonho que eu tenho, assim, e eu acho que é muito forte em mim, é ter um momento de proximidade com o mar. Assim, eu vivo, faço as coisas que preciso fazer, mas um projeto, assim, de longo ou de médio prazo é estar próximo ao mar. Então, assim, se me perguntar assim, o que, que eu quero daqui a um tempo, eu quero morar perto do mar. Cara, eu sou um músico, apaixonado pelo samba, militante do samba de raiz, como Cartola, Noel Rosa, Pixinguinha e tantos outros por aí. Acho que um dos maiores sonhos que eu tenho, que de todo mundo é também, é acabar com a fome no mundo, né, cara? Muito triste isso. O frio, a fome, a desigualdade social em si, bem complicado. Conhecer o Benio de Paula e gravar um documentário bacana com ele, esse é um desejo. Tenho outros também, quero deixar um legado com a música, com o samba, até mesmo a cidade de Itatiaia, com um projeto bacana e um futuro interessante para a música itatiaiense. Eu não sei, porque tudo que eu queria, eu conquistei. Tudo que eu pensei que eu iria conquistar, eu já conquistei e conquistei muito cedo. Que eu queria me tornar um bailarino profissional. E eu fiz isso em várias turnês, viajei o Brasil todo, já fui pro exterior dançando. Então, esse era o meu grande sonho. Né? E acho que Deus caprichou com mais outras coisas. Sonho de desejo capital não tenho. Desejo para mim, para minha família, para os amigos, muita saúde, muita paz. É um desejo, um sonho que a gente tem de verdade, de ter paz o tempo todo. E aí as coisas começam a prosperar, né? Quando você corta o mal pela raiz, nasce provavelmente uma árvore do lado com frutos, né? Com esperança, com prosperidade. Eu não posso ser feliz com alguém do meu lado passando fome, passando sede. É quase que impossível você ter essa felicidade. Então, eu espero dignidade, eu espero mais que as pessoas possam ter mais vergonha na cara, parar com isso e a vida tomar um rumo normal.
acho que a melhoria de tudo, né? Acho que as coisas estão meio confusas, né? Em todos os sentidos, está tudo muito confuso. E a gente espera o melhor, né? Para nós todos. E para a vida, né? Tem muita desigualdade, tem muita coisa errada. Então, assim, melhora de tudo. Uma esperança de um futuro melhor. Eu, assim, para me distinguir, para me falar quem sou eu tento fazer o melhor de mim, para mostrar quem sou eu, né? Porque, como que eu vou explicar? Tento ser o melhor, fazer o melhor possível, porque nós temos defeitos e qualidades também, né? Então eu tento mostrar mais as minhas qualidades, porque os meus defeitos já aparecem mesmo. Então eu tento fazer o melhor de mim. Tenho, todos nós temos, né? Meu sonho é ser feliz, ver a minha família feliz, né? Ter harmonia na minha família, harmonia onde eu moro, na minha vida toda, né? Uma vida próspera, não só de bens materiais, mas de bens também, assim, com as outras pessoas. Eu, primeiramente, é uma pessoa muito alegre. E quem eu sou? Professora, empresária, uma pessoa do bem, uma pessoa que procura ajudar os outros, dentro das minhas possibilidades. E estou aí nesse mundo para somar, não para diminuir. Viver é bom demais. Acordar, ver, né, que a gente tem vida, que a gente tem disposição, que a gente tem saúde. E o que eu quero da vida é ver meus filhos encaminhados, ver meus netos encaminhados, ver também meus amigos bem, minha família bem. E também passear bastante. Uma das coisas que eu mais gosto é passear. Também ter o amor, né? O amor companheiro. E assim vou seguindo. Mas primeiramente é viver. Viver é bom demais. Sou alguém que luta pelo pão todos os dias, sem ambição, com honestidade. É difícil falar da gente. A única certeza que eu tenho é que eu sou uma guerreira infalível, que nunca desisto. Se eu opino por uma profissão e não me satisfaz, eu não desisto, eu insisto, eu entro em outra área e continuo, vida que segue. Minha definição. Um desejo de que as pessoas fossem valorizadas nas suas áreas. Infelizmente, a gente mora no Brasil e você não tem valorização. Você se esforça, corre atrás de um mérito, chega até concluir e não consegue continuar na sua área porque não existe valorização. Um dia de cada vez. Saúde e paz para cada dia. É a única, minha única esperança hoje. Saúde e paz para cada dia. Um dia de cada vez. Sem mais perspectiva. Infelizmente, eu sou da época de acreditar que o ontem já foi, o agora é nosso. Quem sou eu? Eu sou uma pessoa agitada, né? Quando tenho que falar, não penso duas vezes, já falei. Eu espero tanta coisa, mas até agora ainda não consegui realizar nenhum dos meus sonhos. Primeiro, ser uma boa boleira. Segundo, ser uma boa artesã. Terceiro, uma boa costureira. Esses são meus três sonhos da minha vida, né? Eu sou uma pessoa legal, divertida, adoro fazer amizade, muito família. Tudo tá bom, né? Não tem nada a reclamar, desejar. O que eu tenho já os sonhos da minha vida, né? Já tem minha família, né? Sou casada, já tenho uma família, então tenho um sonho realizado. Família.
que eu espero da vida. Daqui eu nunca nem pensei nisso não mais. Eu espero coisa boa, melhor assim, melhorar um pouco a vida. Ah, eu acho que já concluí. Eu tava tentando fazer a minha casa lá, já comecei, né? É isso. Como que eu sou eu? Eu sou eu, né? Uma mulher ativa, uma mulher extrovertida, uma mulher alegre, primeiramente, né? Sou muito feliz, graças a Deus. Eu sirvo a Deus, então não tenho o que reclamar da vida, só agradecer, né? Olha, eu acredito que já tive muitos, metade já se cumpriram, mas vai chegando a idade e você já não fica mais tanto com aquele entusiasmo, né? Mas o meu sonho, eu acredito que é quanto mais eu viver, mais eu vou servir a Deus e mais eu vou, acho que isso é útil na Terra, né? Principalmente para os parentes, amigos, né? Eu penso assim. Eu sou uma pessoa que tem uma vivência grande, sofrida. Eu tive 4 filhos, perdi 3. Me emociono. Mas agradeço a Deus porque eu acho que assim mesmo minha vida aqui foi vitoriosa. Eu estou aqui com 80 anos, tenho meu comércio, tenho meus colaboradores, minha vida, meus amigos. E daqui para frente só espero mais um pouco de felicidade. Espero ainda fazer alguma coisa. Alguma coisa eu ainda pretendo fazer. Eu tenho um sonho, sim. Fazer mais quadros, fazer mais coisas. Eu espero que todos vivam bem. É o que eu mais espero. Que todos se virem e consigam fazer bastante. Na minha mocidade, eu acompanhava muito a política municipal. E a intenção nossa era separar de Resende o que conseguimos depois de 20 e tantos anos de campanha. Sonho muito, mas eu quero é tranquilidade. Hoje, pela minha idade, basta sonhar, viu? E ter segurança e tranquilidade. Meu desejo é continuar tendo saúde e poder, quanto mais tempo ficar aqui na Terra, eu quero ficar. Vou mandar uma música aqui, que o nome dela é Fato Real. Ela é assim: tô correndo atrás do sonho, sei que um dia eu vou chegar. Eu tô trampando muito pra poder realizar. Se eu conseguir chegar, ninguém vai derrubar. Se vim bater de frente, sabe que vai se atrasar. Porque várias pessoas sempre agem diferente, sempre diminuindo, querendo ficar na frente. Acima disso tudo, tu tem que ficar ciente. Pro mal te levou muitos e pro bem são pouca gente. Já quis agir errado pensando que tava certo. E meu pai e minha mãe sempre dando papo reto, pra mim poder estudar e ser um menor completo. Mas fui pro lado errado fingindo que tava cego. Por
por isso eu apanhei, agora tô fazendo rima, fazendo diferente pra poder mudar de vida, mandando aquele flow que a galera sempre agita, mas pra onde eu for sempre vou levar minha família, a família é tudo, então pega a visão, é que nem tá no rap fazendo a união, às vezes tu tá ruim, às vezes tu tá bom, mas o mais importante é colar com seus irmãos, você pode sonhar, tu tem que arriscar, você tem que lutar pra chegar em um lugar, esqueça seu problema sem se atrapalhar, a vida tem escolha e basta só você tentar.